Olá, diretamente de Dois Córregos, interior de São Paulo. Seja bem-vindo, bem-vinda. E hoje, domingo, dia de reflexão livre, quero fazer uma reflexão super curta, mas que eu acredito de extrema importância. Gente, vamos parar de valorizar o que não tem tanto valor assim. Não! Não. Por que que as pessoas ficam tão conectadas em ex ou em pessoas atuais, né? E elas ficam projetando todo um valor, não sei o que, eu nunca vou me apaixonar por ninguém, eu nunca vou gostar de ninguém, como é que eu gosto dele, eu dou todo um valor que na verdade não tem tudo isso, não. Aí André, você tá falando que a pessoa não... Calma, vamos por partes. Por quê? Porque você tá numa situação que não tá sendo legal, tá te fazendo sofrer, seja com um ex ou seja com um atual. Só que você coloca muita coisa em cima dessa pessoa, seja ex ou seja atual. Então você dá um valor que na verdade não tem. Aliás, se a gente pegar aí o mercado, né? A crise de 29, a crise de 2008 foi justamente por causa disso. A crise de 2008, por exemplo, foi uma crise do mercado imobiliário. Que lá nos Estados Unidos, os imóveis, eles tinham começaram a colocar um valor que na verdade eles não tinham. É o chamado de subprime, né? Então, quer dizer, eles tinham colocar um valor que não tinha. Então foi criando uma bolha que depois, puff, explodiu e foi quando a gente teve a crise de 2008, por exemplo. Então, quer dizer, a gente coloca, na verdade, um valor que a coisa não tem em si. E como que a gente vai perceber? Já que eu falei do mercado imobiliário, quando um corretor vai avaliar, por exemplo, uma casa, não é? Então, o corretor vai lá avaliar a casa. Ele vai dar um valor. Então, a partir do quê? A partir de uma análise real e a partir da realidade das coisas ali. Então, por exemplo, lógico, o terreno, o local, o bairro onde essa casa está construída, as condições da casa, o material empregado, não é? Eu não sei, mas enfim, sabe? O tipo de piso, né? Condições elétricas e assim por diante. Garagem, quantas vagas de carro na garagem. Se tem uma edícula lá no fundo, hoje é chamado de espaço gourmet. Então, sabe coisas assim? Ou seja, ele faz uma análise prática a partir das condições reais. E aí ele dá um valor monetário para aquilo. Pô, sua casa vale 400 mil reais. Essa casa vale 500 mil reais. A partir dessa, né, junção de fatores. Terreno, bairro, enfim, as condições da casa e tudo isso. Por que que eu estou falando isso? Porque, por vezes, na nossa vida emocional, a gente coloca todo um valor na pessoa e a gente desconsidera a realidade dos fatos. A gente desconsidera a análise real. E o que que é análise real, André? Você está querendo dizer que as pessoas têm um valor? A partir das atitudes que ela tem. Essa é a nossa análise enquanto corretores emocionais. A gente tem que buscar desenvolver e fazer então essa análise. Escuta, eu coloco todo esse valor na pessoa, como se então eu nunca fosse me apaixonar por ninguém. Eu vou me reduzindo. E quando a gente faz isso, você, né, coloca um valor na coisa que ela na verdade não tem, você se anula. Você começa a se deixar. Pode ver. Uma coisa é inversamente proporcional à outra. Quando eu coloco um valor muito grande naquela pessoa, eu começo a me deixar de lado. Pode ver se não é assim, gente. A gente começa a se anular, a gente começa a aceitar qualquer coisa, a gente permite ser tratado de qualquer maneira, porque a gente acredita que, meu Deus, aquilo ali é um tudo, eu não vou viver sem.
Então eu me deixo. O importante, sabe o que que é? Para a gente chegar à conclusão, se de fato tem todo esse valor que a gente está colocando, quais são as ações que a pessoa tem para comigo? André, é uma pessoa muito boa, é uma pessoa que me trata bem, é uma pessoa... Ok, então ok. Então dê o devido valor. Tá entendendo? Ótimo! Que bom que você chegou a essa conclusão, que você está convivendo com alguém bacana. Então valorize enquanto a pessoa está do seu lado. Não vá fazer cagadas. Entendeu? Não desperdice, não deixa para valorizar depois que você perde. Tá entendendo? Então aí eu valorizo enquanto tá do meu lado. Eu não vou valorizar a claridade só depois que eu passar pelo escuro. Eu vou valorizar já, no presente, no agora, no já. Agora, quando eu também então olho, analiso e vejo que a pessoa não tem atitudes para comigo, cara. Eu dou consideração, não recebo consideração. Eu considero, mas não sou considerado. Eu amo, mas não sou amado. Sabe? Gente, eu gosto, mas não recebo o gostar através de ações e de atitudes. Eu dou carinho, mas não recebo carinho. Sabe? Eu sou super, sabe, afetuoso, não recebo afeto nenhum, pelo contrário, só grosseria. Então como que eu vou colocar todo esse valor aqui? Olha lá, é o subprime, é uma coisa podre, não tem sustentação. Por isso que a gente não pode perder a análise real da situação. Por isso que a gente não pode se deixar. Por isso que a gente não pode deixar de perceber a realidade que nos circunda sem medo. Porque o que eu vejo é isso. As pessoas com medo de perceber a realidade e como as coisas estão se desenrolando de maneira real. Aí a gente se refugia no nosso mundo imaginário. A gente se enclausura nas nossas fantasias. A gente finge que não vê. A gente começa a assumir culpas que não são nossas, né? Porque aí se eu assumir a culpa, então o outro não está errado. Então, na verdade, não, mas a culpa não é dele. Ai, não, mas coitado, véio, não foi, não é bem assim. É que eu que fiz, mas eu vou assumindo coisas. Por quê? Porque eu preciso estar com o outro de qualquer forma. Porque eu preciso supervalorizá-lo. Para supervalorizá-lo, então eu tenho que me desvalorizar. Eu tenho que assumir coisas que, inclusive, eu não fiz, não faço, né? E é aí que a gente chega uma hora que você fala, meu Deus, quem sou eu? É a hora que a gente se perde. É a hora que você se olha no espelho e não se reconhece mais. Porque você se deixou. Você se deixou. A sua vida gira ao redor de uma outra pessoa. E você ficou à margem do seu próprio viver. Cuidado. Tomemos muito cuidado em relação a isso. Vamos dar o devido valor a nós mesmos e o devido valor ao outro. O devido valor. Aí a gente busca uma relação equilibrada da gente com a gente mesmo e da gente na relação interpessoal, na relação entre o eu e o tu. O seu devido valor, as coisas nos seus devidos lugares. Sempre. Certo? Dê um like, compartilhe, ajude a divulgar o canal. Inscreva-se, fico aguardando a sua inscrição. Me acompanhe nas redes sociais, Instagram, Facebook, aguardo você lá. Muito obrigado, beijo no coração e, é claro, um forte abraço.